E a Xiaomi que surpreendeu todo mundo e resolveu lançar aqui um Redmi Note 8 2021. Cara, que será que a empresa tá pensando em trazer um aparelho que é praticamente igual, pessoal, o Redmi Note 8 padrão em 2021? É isso que eu vou falar para vocês no vídeo de hoje. E aí, pessoal, como é que é? Tudo tranquilo com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o André Felipe e hoje estou aqui para conversar com vocês um pouquinho sobre aqui o Redmi Note 8 2021. A Xiaomi, e aí eu acho que estava sobrando carcaça do Redmi Note 8 lá com eles e resolveram trazer aqui esse aparelho atualmente, pessoal. Mas se você olhar aqui bem de perto, olhar aqui direitinho, ele tem exatamente a mesma carinha do Redmi Note 8 padrão, tá? Nós temos aqui o seu acabamento em polímero, tá, pessoal? Temos aqui infravermelho, temos aqui os seus botõezinhos, né? Power on off, mais e menos, tá? É um design bonito, tá, pessoal? Eu particularmente achava o Redmi Note 8 bonito, tá? Mas não sei. Será que é bacana a Xiaomi trazer esse aparelho aqui, vamos dizer assim, reformulado? Tá certo que é um aparelho que vende muito até hoje, tá? Redmi Note 8 ainda vende muito até hoje. Se você quiser comprar o seu, obviamente, vou deixar aqui na descrição os contatos da JTG Electronics, que é uma loja nacional, uma loja brasileira, que é 100% da minha confiança. Vou deixar os contatos para vocês aqui na descrição. E obviamente, se você quiser ficar por dentro do mundo da tecnologia, não quiser perder nenhum vídeo que eu trago aqui para vocês, já desce aqui embaixo e se inscreve. Aproveita que você tá aqui embaixo e deixa aquele like para me dar uma fortalecida, beleza? Bom, pessoal, como eu tava falando para vocês, esse aqui é basicamente um Redmi Note 8 padrão, ou Redmi Note 8T, né? Porém, eles botaram aqui primeiramente um wallpaper diferente, né? Um papel de parede bonitão aqui nele, mas aqui embaixo nós temos a entrada USB do tipo C como padrão, temos aqui fone de ouvido, temos aqui alto-falantes, né? Temos aqui uma parada bacana que é o leitor de impressão digitais que fica aqui na parte de trás. Tem quem gosta, tem quem não gosta. Eu particularmente não gosto, tá? Eu não sou o maior fã de leitor de impressão digitais aqui na parte de trás, não, tá? Eu sinceramente não gosto. Na outra lateral nós temos aqui a entrada para chip mais cartão de memória, vamos ver aqui. É uma entrada completíssima, pessoal, que tem aqui pra gente duas entradas de chip mais entrada para cartão de memória. Você não tem que ficar optando, ai, qual que eu uso, ai meu Deus do céu. Não, é aqui um aparelho completo, tá, pessoal? Como eu falei para vocês, no design ele é exatamente igual, tá? Nós temos aqui o seu conjuntinho de câmera na lateral, que era uma parada que eu gostava, tá, pessoal? Era uma parada que eu achava bem bonita, inclusive, no Note 8, tá? Olha aqui pra vocês verem como que ele é meio holográfico, né? Enfim, é um aparelho muito bonito, tá, pessoal? Aqui na caixa do aparelho, pessoal, nós temos aqui uma caixa que é muito parecida com a caixa anterior, exceto que aqui atrás tá escrito 2021. Na lateral, a mesma coisa. Na outra lateral, a mesma coisa. E aqui dentro da caixa, nós temos basicamente as mesmas coisas também, tá, pessoal? Nós temos aqui o seu carregador, que é bem bacana. Carregadorzinho aqui de 20 watts. Olha aqui, ó. Dá uma lidinha aqui para vocês verem. É um carregador de 20 watts. No caso, ele carrega até 18 watts, tá? E temos aqui sua USB do tipo C. Além disso, ele também tem aqui aquela caixinha, velha caixinha, com a sua capinha de silicone, assim como qualquer smartphone da Xiaomi, beleza? Já vimos aqui o que vem dentro da caixa, agora eu vou falar para vocês sobre o aparelho. Aqui no display dele, é o mesmo display do Redmi Note 8 e Redmi Note 8T, tá? Não tem taxa de atualização a mais, nem nada disso. É aqui um display que tem aqui exatamente 6.3 polegadas, tá? Full HD, é um display Full HD de 6.3 polegadas, tá? Um displayzinho padrão IPS LCD com o Gorilla Glass. Se eu não me engano, aqui eles colocaram o Gorilla Glass 5, tá? É um display bacana, é um display bom. Eu já gostava do display do Redmi Note 8, tá? É um display que continua bacana aqui
na minha opinião, beleza, pessoal? Um displayzinho legal aqui pro aparelho. Nas câmeras dele, pessoal, a gente tem aqui uma câmera principal de 48 megapixels, juntamente com uma câmera de 8 megapixels e câmeras aí auxiliares de 2 e 2 megapixels. Então você consegue fazer foto wide, foto padrão e foto com duas vezes de zoom. Cara, sinceramente, eu gostei bastante aqui dos resultados de câmera do Redmi Note 8 2021, tá? Não sei se eles deram uma calibrada aqui nele, mas as câmeras dele estão bem boas, tá? Estão câmerazinhas bem acertadas aqui na minha opinião. Obviamente, não vai ser uma câmera, meu Deus, maravilhosa, mas é uma câmera que bate de frente aí com a câmera do Redmi Note 9, por exemplo, tá? E chega até perto do que são as câmeras do Redmi Note 10 também, tá? Então, em termos de câmera, é um aparelho que tá se saindo bem aqui, na minha opinião, beleza? Agora a gente entra aqui, pessoal, no que é a diferença real desse aparelho, que é o hardware. Ai, André, mas a diferença é muito grande? Cara, não, tá? Não. É um smartphone que tem um processador da MediaTek, tá? Que é o Helio G85, MediaTek Helio G85 com 4 GB de memória RAM. O anterior tinha um processador da Qualcomm Snapdragon, que era o 665, que também não era um processador do... Nossa, meu Deus, que processador maravilhoso. É um processador que vai dar para vocês um uso de redes sociais tranquilo, tá? Seja aí Facebook, Instagram, WhatsApp, tudo você vai usar de boas, tranquilamente. Ele não tem engasgos para poder abrir as suas redes sociais ou para poder abrir aplicativos, como é o caso da câmera, né? Como é o caso da galeria, ele vai abrir tudo tranquilamente. E quando a gente vai aqui em termos de jogos, é um smartphone que não é voltado para jogar, tá? É um smartphone que dá para você ter uma jogatina, seja ali um Free Fire, né? Seja ali um jogo mais leve, tá? Mas não é um smartphone para games mesmo. Eu vou rodar aqui o Asphalt 9 e vou mostrar para vocês como que é o desempenho desse smartphone aqui. Pera aí. Vamos lá, pessoal, começar aqui nossa jogatina de Asphalt 9. Gosto de rodar o Asphalt 9 porque ele me dá aqui, ó. Ó, já caí batendo o sino no carro, ele não travou, tá? Tá rodando melhor do que o Moto G30, por exemplo, tá? Ele tá rodando melhor que o Moto G30. Moto G30 que tem um processador da Qualcomm, né? Cara, eu diria que ele tá rodando bem melhor do que o Note 8 padrão, tá, pessoal? Tá rodando bem melhor aqui. O nível gráfico tá bem melhor, tá? Então, ó, não tá dando engasgos, não tá dando travamentos. É, diria sim que ele tá com hardware melhor que o Note 8 padrão. Vamos bater aqui, ó. Tá vendo? Não dá engasgo, não dá travamento. Note 8 padrão com o Snapdragon 665, não acho que vai rodar dessa forma aqui não, tá, pessoal? Realmente, ele tá melhor sim, tá? Não tá, nossa, meu Deus, maravilhoso. Não, tá melhor do que o Note 8 padrão, tá, pessoal? Aqui pra vocês verem, ó. Tá tranquilo, sem travamento, sem engasgos. Suave, ui, suave aqui rodando o Asphalt 9. O Note 8, quando você bate nos carros, ele já dá um engasgozinho, tá? A MediaTek tá trazendo uns processadores bem interessantes ultimamente, dando aqui um drift. Enfim, pessoal, o que eu posso falar para vocês é o seguinte: o Redmi Note 8 2021 tem um hardware melhor sim que o Note 8 padrão, tá? Tá um hardware, vamos lá, parecido com o que é o Redmi Note 10 com o seu processador Snapdragon blá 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 lá, tá? Na minha opinião, tá com hardware bacana aqui com o seu processador da MediaTek, que é o Helio G85, com seus 4 GB de memória RAM. Sim, é um smartphone que tá dando uma usabilidade bem legal. E aproveitando que eu tô mostrando a tela dele aqui para vocês, olha para vocês verem aqui, ó, a interface dele, que é a MIUI 12, né? Tem aqui os prints na tela, você pode voltar arrastando do lado. É uma interface bacana e é um aparelho que vai ficar atualizado aí por pelo menos mais uns 3 anos, tá? Na minha opinião, tem uma interface bem bacana. E aí quando a gente vai aqui para um ponto importante, que é a sua bateria, aqui nós temos uma limitação da época, né? E limitação do tamanho, né, do aparelho,
que são aqui os seus 4.000 miliamperes. Para mim, 4.000 miliamperes já não é um número bom de bateria. Para mim, para o meu tipo de usuário, não é um número bom. Para você ter ideia, você vai conseguir chegar por volta das 6 horas da tarde, ou eu chego por volta das 6 horas da tarde, com uns 15 a 20% de bateria no meu uso, que é um uso relativamente pesado. Se você for um cara que joga muito, você consegue descarregar ele por volta das 2 horas da tarde, talvez antes. E se você for aquele cara ali que tem um uso mais leve, um uso mais tranquilo, consegue chegar aí por volta das 8 horas da noite, ainda com bateria de sobra, tá? Mas, na minha opinião, a bateria é pequena, poderia ter vindo aí com a atualização, né? Com a bateria de 5.000 mAh, que é o que a atualidade, né? O ano de 2020 pede. Mas, enfim, pessoal, na minha opinião, é um aparelho que tá bem bacana, tá? Traz aí o que o Redmi Note 8 já trazia de bom, que era muito legal, uma telinha bacana, câmeras boas, um design bacana, né, para quem gosta de aparelho bonito, tá? E traz aí um hardware ligeiramente melhor, ligeiramente aprimorado, beleza? Lembrando que se você quiser comprar o seu, eu vou deixar na descrição os contatos da JTG Electronics, beleza? E se você tiver alguma dúvida geral sobre tecnologia, quiser tirar essa dúvida comigo rapidinho, manda no direct do meu Instagram, que eu respondo assim que eu tiver um tempinho. Então, pessoal, o vídeo de hoje basicamente foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe, deixa o seu like aqui embaixo. Se inscreva no meu canal para não perder os próximos vídeos que eu trago aqui para vocês. É isso aí. Muito obrigado e até a próxima.